Ei, amigos! De Melo aqui, mais um vídeo de bonsai para vocês. Vocês viram aí que aqui hoje eu estou fazendo a manutenção do meu peijing de jacarés, que é um tempo japonês, que tem até o vaso montanha que eu ensinei como é que faz no canal. Tudo isso aqui eu fiz do zero, até a casinha aqui foi do zero, pessoal. Então, ele tava ficando muito fora da forma, resolvi fazer a manutenção dele aí. Vocês já estão acompanhando os pedacinhos aí hoje. Então, o vídeo de hoje, pessoal, não vai ser de explicações. Eu tô aqui fazendo a pinçagem do jacaré que eu já ensinei aqui em outro vídeo. Vou estar usando uma pinça, uma tesoura e um alicate fino, porque tem um lugar que eu acho mais fácil pegar em grande quantidade. Já ensinei em outro vídeo aí também. Esse aqui foi um jeito que eu peguei para ser mais prático, principalmente nos peijinhos, quando tem muita coisa. Só lembrar que os vídeos de bonsai são exibidos aqui todos os sábados, às 8h30 da noite. Todo sábado, 8h30 da noite, tem vídeo de bonsai para vocês. Só peço uma coisa para vocês antes de vocês continuarem assistindo o vídeo. Já deixa o like no começo do vídeo, pessoal. Já deixa o like, já se inscreve se não é inscrito aqui ainda. Me ajude a lutar contra esse vilão aí, ó. Esse aí é o algoritmo do YouTube, pessoal. Esse algoritmo aí, ele não divulga os meus vídeos para outras pessoas. O canal aqui tem muitos conteúdos. Yorozuya significa não se limite. Fazer de tudo, sempre aprender mais. Essa ideologia que eu tento ensinar para as pessoas. E como o canal tem muitos conteúdos, o YouTube não me ajuda a mandar os vídeos nos sugeridos. Então, se a gente está com 26 mil inscritos hoje, é graças a todos vocês que sempre dão like, que manda para um amigo, que comenta, fala pro pessoal se inscrever. Ó, você tem filhos, fala pro pessoal vir aqui se inscrever, fazer mágica. Tem muitos conteúdos, tem conteúdo para todo mundo aqui. Tenho certeza que tem um hobby que você gosta. Muita gente não me conhece direito, né? Vê meus vídeos e pensa que eu sou louco. Mas eu não sou louco não, pessoal. Tudo que eu faço aqui, às vezes eu faço as coisas de comédia, mas é tudo com consciência. O que eu sou é um sonhador. Um sonhador, muitos me falam que eu sou também, como é que fala? Ideologia, né? Ideologia é uma coisa inalcançável. Não é não, galera. Não é uma coisa inalcançável, é uma coisa que eu tento levar pra todo mundo. Antigamente, as pessoas, elas eram yorozuyas. Antes da Revolução Industrial, principalmente, todo mundo sabia fazer de tudo um pouquinho, né? Com a Revolução Industrial, as pessoas foram perdendo o controle do conhecimento em relação ao todo, né? Cada um foi dominando apenas uma coisa. E assim o mundo se tornou como é hoje, né? As pessoas ficaram mais especializadas em um assunto, porém, perderam o domínio do todo. Então, yorozuya é justamente isso aí, não se limitar. Vamos continuar então, pessoal. Então, depois que você deu o like aí, ó, depois que você já sabe que os vídeos de bonsai são exibidos aqui todos os sábados às 8h30 da noite, vou pedir mais uma coisa. Lembrar do nosso patrocinador oficial, pessoal. O patrocinador oficial aqui do canal, dos vídeos de bonsai, é o Super Adubo Thai Gold Organic Mix, que vai fazer as suas plantas ficarem bombadas, né? Elas explodirem. Por exemplo, essa aqui é a segunda pinçagem que eu tô fazendo nesse jacaré esse ano. Normalmente eu fazia só uma pinçagem por ano, né? Mas agora com o Thai Gold, gostei de ver. Tô conseguindo fazer um fechamento muito mais rápido. Olha aí, eu vou colocar uma imagem como que esse peijinho aqui tava antes. Que elas são as duas superiores aqui em cima. Tem uma ali embaixo que tá no estilo semi-cascata. E tem duas aqui que eu tô definindo ainda. Essa aqui vai sair mais no Moyog. E aquela aí, aquela... Então, pessoal. Terminamos aqui a manutenção do nosso peijinho. Agora é deixar ele crescer de novo e criar massa de novo pra gente moldar ele novamente. Vocês viram aí? Então, pessoal, realmente bacana demais, né? Então, pessoal, vamos continuar aqui o trabalho. Vou colocar aqui na câmera acelerada agora. Vamos rodar a primeira vinheta aí. Vocês vão curtir o trabalho aí. Depois nós vamos ver o antes e o depois. Então, roda a vinheta aí. Já dividi os patamares um pouquinho. Opa, deixa eu tirar aqui também.
aí aqui. Isso aqui vai fazer ele condensar, mas eu não vou ficar... Hoje o vídeo não vai ser pra... O vídeo não vai ser hoje pra explicação, não. As explicações já estão em outro vídeo, mas eu... Vi um negócio aqui, deixa eu tirar aqui. Aí, fica melhor pra ele ficar assim. Aí, bem melhor. E aqui eu vou tirar isso aqui, ficou bem comprido aqui, ó. Aí. Ontem eu já tinha feito essa parte daqui. Como é um peijinho, eu tinha tirado todo o mato, né? Ali, ó, o pescador tá até escondido ali, nem tá dando pra ver. Então vamos fazer aqui em câmera rápida, tem muita coisa pra ser feita, hein? Então, amigos, terminamos. Vamos ver agora como é que ficou o antes e o depois, né? Caramba, eu gostei demais. Eu acho que é a segunda manutenção que eu faço nesse Peijing, mas é a primeira que eu faço nessa plataforma aqui, porque eu troquei a plataforma para ficar mais harmônico, para dar mais espaço. Ele ficava em outra plataforma bem menor. Agora falta só tirar os interiores de onde eu fiz a pinçagem, né? Esses negocinhos brancos é de onde eu fiz a pinçagem. Ai, caraca, nossa, aquela ali na montanha tá incrível. Agora faltam pequenos ajustes, né? Eu vou fazendo os ajustes com a pinça mesmo. Detalhes aí bem... Pra ficar bem... Os patamares bem definidos, né? Agora eu vou mostrar pra vocês aí o depois. E é isso aí, espero que tenham gostado. Vamos ver aí como é que ficou o depois.